Como é que está a situação da alimentação das crianças no Brasil? Mudanças marcantes recentes. Isso é o que mais define a alimentação infantil, no caso aí, adulto também, mas principalmente a alimentação infantil. Então, o que nós tínhamos até recentemente, eu digo até uns 15, 20 anos, era uma situação em que estimulava-se o aleitamento materno e depois disso, então, as crianças passavam a receber paulativamente alimentos outros, a partir dos 4, 6 meses de idade, sucos de fruta, papas de fruta, papinhas de legumes com um pouquinho de algum tipo de carne e, logicamente, leite, mingaus, até que fosse adequando a alimentação de tal forma que, com um ano, a criança deveria ser capaz de comer aquilo que é consumido na casa, talvez com um pouco menos de tempero e com alguma facilitação para a mastigação, ou seja, que amassasse aquilo que era consumido na casa. E, em sendo uma alimentação variada na família, preparada em casa para os adultos, essa criança poderia seguir com uma boa nutrição, com um bom crescimento. A partir de uns 20, 30 anos atrás, começam a aparecer então as alternativas de alimentos industrializados, aqueles que são parcialmente ou totalmente processados para consumo imediato no parque industrial e assim são comercializados. E uma imensidão de alternativas alimentares, o que torna bastante difícil o trabalho dos pais para poder escolher que alimento é adequado para os seus filhos. Ao contrário do que acontecia antes, que era mais ou menos o alimento que a mãe deu para ele e vai dar para o filho, com alguma orientação do pediatra ou da nutricionista. Então, cria-se, de alguma forma, uma dificuldade na escolha alimentar. Né? Então, passam a aparecer as bolachinhas recheadas, os bolos, os Cheetos, os iogurtinhos, refrigerantes, que passam a fazer parte, infelizmente, de forma errada, da dieta de crianças, às vezes até antes de um ano de idade. E com isso, então, associam-se os distúrbios nutricionais. O que antes estava parcialmente arrumado passa, logicamente, existiam carências nutricionais associadas à falta de disponibilidade de alimentos também para os adultos. E as crianças, então, tinham distúrbios nutricionais por serem mais suscetíveis, porque estão em fase de crescimento. Portanto, precisam de uma alimentação mais rica para o processo de crescimento, com mais micronutrientes, e não pode ser uma alimentação que não seja balanceada. E são mais suscetíveis aos desvios nutricionais do que os adultos, tanto as crianças como as gestantes e as nutrizes, que são as mães que estão amamentando, porque todos eles estão em processos de maior necessidade nutricional por questões de estarem crescendo, alguém crescendo dentro da barriga ou alimentando uma outra pessoa que é o seu filho, no caso da mulher que está amamentando. Então, com essa situação, o que poderia ser uma facilidade, um avanço em termos de conforto, bem-estar, comodidade, liberação de tempo até para a mãe poder interagir com o filho, o fato desses alimentos terem entrado sem a percepção dessa necessidade de adequar o alimento à necessidade nutricional e à saúde, tanto presente quanto futura da criança, fez com que a modernidade trouxesse mais problemas do que soluções. Se nós quisermos subestimar a obesidade infantil no Brasil, né, os inquéritos mostram que mais que 5% das crianças até 5 anos estão obesas, mais que 10% dos escolares de 5 a 10 estão obesos e os adolescentes de 10 a 18, mais de 15% está com sobrepeso ou obesidade. O consumo de alimentos industrializados, sem a necessária informação por parte dos pais para fazer escolhas adequadas, junto com o processo de divulgação, de propaganda das indústrias que estimulam o consumo excessivo de alimentos que são saborosos, mas não são nutritivos, né? Isso tudo associado com o sedentarismo, ou seja, a criança não brinca mais no quintal,
mas ela fica muito mais tempo vendo televisão ou brincando no videogame, isso leva à obesidade infanto-juvenil. Nós temos encontrado nas crianças, nos adolescentes obesos e com sobrepeso das escolas de Vila Mariana, proporções 2 a 3 vezes maior de hipertensão arterial, de disfunção hepática, com esteatose hepática, que é acúmulo de gordura no fígado, né, isso diagnosticado por ultrassom hepático, alteração das enzimas hepáticas, né, mostrando então que já existe uma disfunção do fígado, que é um órgão importantíssimo do ponto de vista metabólico. Temos encontrado também alterações ao nível do metabolismo de lipídios, com aumento de triglicérides principalmente, e também maior predisposição para o diabetes, né, com aumento da glicemia de jejum. Então são mudanças que já ocorrem nos adolescentes. Junto com isso, esses adolescentes eles têm maiores dificuldades de socialização, inclusive relacionado com conseguir um par afetivo, uma namorada, um melhor amigo, né? Os estudos mostram que os que têm sobrepeso têm mais dificuldade para essas coisas. E os estudos internacionais, principalmente americanos, mostram que o obeso jovem tem maior dificuldade para conseguir emprego, os salários em geral são menores, ele tem maior dificuldade para se casar, constituir família, tem uma vida sexual menos satisfatória e tem, o mais importante de tudo, ele passa a ter doenças que são limitantes da sua atividade enquanto um adulto mais precocemente. Então ele vai ter hipertensão, infarto do miocárdio, acidente vascular cerebral, câncer de colo, as mulheres câncer de mama, né, associados ao aumento de peso, talvez na quarta ou na quinta década de vida. Isso representa um problema muito sério para a sociedade contemporânea, para a sociedade brasileira. Porque é nessa época que o cidadão tem mais para contribuir com a sociedade. Ele, de alguma forma, onerou, no bom sentido, para poder se transformar num adulto produtivo. E é na quarta, quinta, sexta década de vida que os adultos são mais produtivos no sentido de poder dar até apoio aos filhos e netos. Então, no momento que ele fica doente, fica incapacitado para o trabalho ou falece, é uma perda para a coletividade muito difícil de ser reposta. Então não só é ruim para ele, porque ele tem uma qualidade de vida ruim se ele ficar, por exemplo, limitado, paralítico, ou sem poder trabalhar, ou, às vezes alguns perdem a fala, né? Mas é muito ruim para os seus familiares e para a comunidade em que ele vive. Uma outra grande consequência que deve crescer nas próximas décadas no Brasil é que, como nós estamos com a população envelhecendo, o número de pessoas que estão entrando na quarta, quinta, sexta década de vida é a cada ano maior. E se essas pessoas adoecem, nós vamos ter uma carga de necessidades de serviços de atenção à saúde muito grande. E atenção médica terciária, ou seja, aquela que trata a complicação da doença, é a mais cara que existe. Mas cara no sentido de necessidade de investimentos. E esse país, como um país em processo de desenvolvimento, como um país pobre, não tem capital. Nós temos bastante gente, mas não temos capital para investir em alta tecnologia para tratar essas pessoas. Então vai ser um outro componente que deve onerar de forma importante a sociedade brasileira se nós não tomarmos medidas no sentido de prevenir a obesidade infanto-juvenil. Se a gente pensar em termos dos distúrbios graves alimentares, bulimia, anorexia, obesidade mórbida, né, que são os extremos dos quadros de distúrbios alimentares, que então saltam aos olhos e as pessoas pegam isso como modelo para análise. Esse ou essas patologias são a ponta do iceberg. Talvez sejam as que terão menor impacto, são os quadros extremos e que necessitam de tratamento por uma equipe multidisciplinar que possa lidar com essa questão, às vezes até com internação,
e com abordagens cirúrgicas, no caso da obesidade mórbida, como uma última alternativa. Mas eu acho que mais importante para a população é conhecer o resto desse iceberg. É saber o que está embaixo d'água, o que a gente não nota, que foi de alguma forma introduzido na sociedade e nos nossos hábitos e costumes familiares e que levam então a distúrbios que vão paulatinamente minando a saúde das nossas crianças. Então, se nós lembrarmos dos tempos em que nós éramos crianças, há 40 anos, o que acontecia é que existiam excessos alimentares, mas esses excessos alimentares ocorriam em dias de festa, que eram quinzenais, mensais, a cada 2, 3 meses, aniversário, Páscoa, Natal, né? No máximo, um prato no final de semana, uma macarronada, feijoada, comida libanesa, japonesa, que tinha maior quantidade, as pessoas ficavam em torno da mesa. O alimento, felizmente, é associado a questões culturais, a troca de afetividade, né? É o principal marco que fica num migrante depois que ele sai do seu local de origem. Na quarta, quinta geração, a alimentação continua existindo entre os descendentes, que já não falam mais a língua, nem lembram o nome da cidade da onde veio o bisavô ou tataravô. Quer dizer, é um marco cultural extremamente importante. O que está acontecendo é que, ao invés de nós termos as festas, essas que vinham muito carregadas de conteúdo cultural, afetivo, emocional, transgeracional, que faziam parte da identidade do indivíduo e da troca de afetos entre nós e nossos filhos, essas coisas estão sendo substituídas por uma estratégia mercadológica. E essa estratégia mercadológica, o que ela está, de alguma forma, impondo é um padrão de alimentação que não é saudável. Então, aquilo que nós aprendíamos a, por exemplo, chupar manga no quintal com o vovô e os primos e os irmãos, que era uma coisa que era saudável e associada a uma experiência afetiva, divertida, agradável, afetivamente gratificante, né? Que construía um pouco a identidade do indivíduo, do grupo e daquela família. Isso, de repente, é substituído por sentar na frente da televisão e abrir um pacote de salgadinho. Então, do ponto de vista emocional, cultural, de identidade do indivíduo, é uma perda que será medida no futuro. Do ponto de vista nutricional, ao invés desse indivíduo gerar um conhecimento de um alimento bastante nutritivo, rico em fibras e micronutrientes, calórico, um bom alimento, ele vai gerar, e logicamente isso junto com afeto ao avô, com atividade de grupo entre os primos e irmãos, ele vai substituir isso por um alimento que tem uma proporção de nutrientes que é geradora de doença a longo prazo se ele consumi-lo diariamente. Então, esse que é a parte do iceberg que está debaixo d'água. Esse é um exemplo dessa situação. Então, sem querer assustar as pessoas, esse tipo de comportamento, ele precisa ser revertido. Então, temos todos que voltar para o quintal, sentar embaixo da mangueira com a avô, os primos e irmãos? É a única alternativa? Não. É possível sentar com o filho, fazer uma troca afetiva, comer junto com ele um pedaço de manga. Ou até, se isso não for possível, porque a compra fica difícil, a conservação é difícil, minimamente que se consiga sentar com algum alimento que seja pré-preparado, que não seja descascado pelo adulto que cuida da criança, mas que pelo menos seja consumido de forma coletiva, traduzindo algum afeto e que tenha uma composição alimentar que seja um pouco melhor. Então, por exemplo, é possível comer 2 biscoitos não recheados, 1 copo de leite, associado com algum tipo de fruta. É uma boa refeição. E isso pode também ser lúdico, isso pode ser alguma coisa de brincadeira.
que ligue essa experiência alimentar equilibrada, balanceada, com o bem-estar afetivo, com a troca de afeto com o adulto, que vai construir a identidade desse indivíduo. O distúrbio que nós encontramos com maior frequência nos adolescentes foi o aumento dos triglicéridos, que é um tipo de gordura que aumenta na circulação, no sangue dos adolescentes, devido aos excessos alimentares. O colesterol, ele também, em parte, aumenta por causa dos erros alimentares, mas em parte ele é definido por questões endógenas, ou seja, genéticas. Existem pessoas que têm maior tendência a ter o colesterol aumentado. E o HDL, que é o colesterol de mais alta densidade, que deposita mais nos vasos sanguíneos, ele também é determinado em parte por questões familiares, genéticas. Mas no adolescente, pelo menos que nós estudamos, não aparece com muita frequência aumentado, porque ele também é parcialmente definido pela atividade física. E por mais que o adolescente obeso tenha tendência a ser sedentário, né, ele ainda é um organismo jovem, que, portanto, acaba se movimentando. Então, hoje nós temos alimentos que têm boas qualidades microbiológicas, não estão contaminados e podem ser consumidos sem qualquer tipo de limitação. No entanto, a composição de nutrientes que eles têm, já que eles foram desenvolvidos para promover o consumo, para estimular a quantidade que é ingerida pela criança, eles têm muito açúcar, eles têm muita gordura, eles têm muito sal, têm pouca fibra e pouco micronutrientes. Então são alimentos inadequados se forem a dieta costumeira da criança em processo de crescimento. Não existe problema nenhum se for o alimento consumido no dia da festa. Mas se substituir a refeição regular da família brasileira, nós temos um problema. Um outro assunto que é extremamente importante, que as pessoas não estão percebendo, é que nós comemos sal e açúcar dentro dos alimentos processados sem perceber. Não só porque a gente não lê os rótulos quando diz que tem glicose, sacarose, mas até porque existem alguns açúcares que vêm escondidos com outros nomes e as pessoas não sabem que é açúcar. Então, o principal vilão na sociedade americana é a maltodextrina, que é um açúcar proveniente do milho, que é a agroindústria, talvez, que receba mais subsídio na sociedade americana. E esse, então, mel, porque houve época na sociedade brasileira que dizia que esse açúcar de milho era mel de milho, né? Enganando de alguma forma as pessoas, porque esse produto de milho não tem as características do mel, com a diferença, a única semelhança é a consistência e o fato de que tem açúcar, né? Mas o mel tem algumas outras características, como um produto natural, que esse xarope de milho não tem. E ele, então, tem algumas características muito interessantes do ponto de vista organolético que faz essa maltodextrina atraente na produção de doces, na produção de bolos, na produção de biscoitos. E eles, então, são acrescentados. E a pessoa fica com a falsa ideia de que não come açúcar. Que fala assim, olha, eu comprei 5 quilos de açúcar, está lá na prateleira, tem 3 meses. A gente não come açúcar aqui em casa, né? Na verdade, talvez tenha consumido mais de 20 quilos de açúcar, aquela família, né, por mês, sem perceber, porque o açúcar já vem embutido, né, no bolo, na bolacha, nos Cheetos, em todos os produtos, inclusive em alguns tipos de formulados, né, como são os achocolatados, como são os cereais matinais. Tudo isso já vem com açúcar dentro e muitas vezes com um nome que não diz que é açúcar. Além das dificuldades sérias que as pessoas têm de conseguir traduzir composição centesimal em porções alimentares. Quer dizer, quando se diz que tem 5 gramas de açúcar por 100 gramas de produto preparado, bom, quanto isso é de açúcar? É uma colher de chá
é uma colher de sobremesa, é uma colher de sopa. O que é uma porção depois de preparado? São 3 colheres de sopa do cereal, mais o que tem que ser adicionado de leite? Ou será que são 5 colheres? Quer dizer, todas essas transformações quantitativas as pessoas não estão habituadas a fazer. O que era traduzido e transferido geneticamente, porque a gente lembrava até de como que a mãe fazia o prato da gente, a gente ia fazer o prato do filho, agora é imposto de alguma forma por um mercado que visa aumentar o consumo. Por que a obesidade está tão associada com distúrbios de comportamento, com problemas emocionais? É porque grande parte das crianças substitui as suas carências pelo alimento. Isso seguramente era opção antes da sociedade moderna, quando existiam os alimentos, quando passaram a existir os alimentos industrializados. Mas agora é quase impossível estar numa casa sem a possibilidade de consumir algo que está pronto para o consumo. Então, substituir as carências por alimento é muito fácil. Então, a criança começa a ganhar peso, ao invés de buscar uma solução para sua falta de companhia, falta de afeto, necessidade de ter algum tipo de prazer mais equilibrado. Entre eles, o prazer da alimentação deve estar presente. Então, no momento em que a criança, por falta de orientação familiar, por falta de infraestrutura familiar para fazer atividade física, para brincar, para ter escolhas alimentares adequadas, trocas afetivas, no momento em que ela começa a comer demais, ela ganha peso. E aí, ao contrário das outras alterações físicas, tipo a pessoa que tem um pé torto, que tem um estrabismo, um olho, essas coisas vieram com ele. E a obesidade é percebida pela criança e principalmente pelo adolescente como alguma coisa que dependeu dele, ele criou. Então vem associado a uma culpa muito grande. Então é um círculo vicioso de ansiedade, o adolescente se culpa, não consegue sair, come mais. Aí fica culpado porque comeu mais. Então para de comer, aí vem a ansiedade. E assim entra o ciclo de baixa autoestima, excesso de consumo e se mantém a obesidade num processo crescente. Para quebrar esse ciclo, é necessário substituir esse consumo de alimentos por alguma outra coisa que seja prazerosa, que preencha a vida desse adolescente que está se sentindo só, mal amado e que precisa, de alguma forma, fazer uma atividade física, ter uma atividade social, poder sair para uma outra coisa que possa gratificá-lo, além de receber as orientações nutricionais, a infraestrutura mínima para poder ter alguma atividade física. Existe um autor que é o mais difundido dele, chamado Rosen, e que faz um estudo antropológico das questões das preferências alimentares do ser humano. O que acontece é que no processo de seleção natural, na teoria de Darwin pela qual nós passamos, os humanos, né, as pessoas que tinham aversão, ao ácido, ao amargo, as que tinham aversão sobreviveram. As que toleravam ácido e amargo faleceram porque as frutas silvestres que têm sabor ácido e amargo têm veneno e matam. Então, com isso, foi selecionado humano que gosta do que é doce e do que é gorduroso, que são as frutas silvestres que não têm veneno. Então, nós temos uma tendência natural de gostar do que é doce e do que é gorduroso. Foi isso que fez com que as pessoas pudessem sobreviver há milhares de gerações. Isso, então, que era uma grande vantagem, continuou a ser uma vantagem durante o tempo, porque com isso, antes do advento da sociedade pós-moderna, o fato de conseguir acumular alguma gordura representava a possibilidade de sobreviver e procriar
em épocas de fome. Então, quem conseguia acumular gordura e aproveitar melhor os alimentos, sobreviveu mais. Então, somos nós os selecionados por esses dois processos. Então, nós temos papilas gustativas e sistema todo sensitivo que gosta do doce, gosta do gorduroso, e somos pessoas metabolicamente competentes, que transformamos alimentos em energia e em reservas, que são as gorduras, né? O tecido gorduroso. Na sociedade pós-industrial, isso passou a ser uma grande desvantagem. Quem tem necessidade, gosta muito de açúcar, é aquele que é mais vitimizado pelo processo de uma poluição de alimentos pouco nutritivos, que é a sociedade em que nós vivemos hoje. Então, o que nós temos que fazer com as crianças é associar o sabor amargo, o cítrico, o não doce, não gorduroso, não salgado, esses alimentos naturais, frutas, legumes, verduras pouco temperados e que têm sabor, associar esses alimentos com vivências prazerosas, emocionalmente gratificantes. Isso então é o que devem fazer os pais desde a tenra idade com seus filhos. E a não ser aqueles padrões alimentares que são parte da cultura alimentar, tipo, por exemplo, fatiar um salaminho italiano com vovô uma vez por mês. Talvez isso seja importante para manter a cultura, a identidade, a tradição daquela família. Mas que seja uma vez por mês, até porque salaminho é caro, né? E não existia em quantidade muito grande antes do advento da indústria de alimentos e essa revolução nutricional que aconteceu. Tirando esse tipo do aspecto cultural e até identitário da família, que as outras coisas sejam inibidas. A indústria de alimentos, muitas vezes, sem perceber o mal que está fazendo para a sociedade, para os seus próprios filhos e netos, promove alimentos de baixo valor nutricional. Então, esse é um assunto extremamente importante, porque se nós vivemos numa sociedade do consumo, em que o consumo é extremamente estimulado, quando você consome 10 camisetas, 10 pares de tênis, isso tem um significado completamente diferente do que você consumir duas ou três vezes a necessidade de alimentos que você tem. Porque ter 10 camisas a mais no guarda-roupa representa poder trocar mais camisa. Ou 10 tênis, a mesma coisa. Ou ter 3 carros ou 5 aparelhos de televisão na família. Isso pode ter algum significado ecológico em termos de futuro, caso toda a humanidade queira ter esse padrão de consumo. Agora, do ponto de vista da saúde dos indivíduos, multiplicar por 2 ou por 3 a quantidade de açúcar, gordura, sal consumido, isso é a receita certa para ficar doente precocemente. Então, o alimento não pode entrar na mesma lógica dos outros bens e serviços que passam a ser consumidos de forma cada vez mais intensa pela sociedade. Por quê? As consequências são completamente diferentes. O Estado tem que regular. Por isso é indispensável que a sociedade passe a criar, de alguma forma, barreiras para que essas coisas possam ser livremente comercializadas e promovidas junto às camadas menos capazes de reagir, que são a população de baixa renda, portanto, com baixo nível de informação. Essas pessoas acham que dá um pacote de Cheetos junto com 2 litros de refrigerante para os filhos comerem, é melhor que um prato de arroz e feijão. Elas não percebem, porque o que está sendo dito para elas é que isso é melhor, isso é moderno, isso é futuro. Isso é comida de americano, portanto é bom. Aquela outra coisa é aquela coisa que vinha do campo, é arroz e feijão. Esse alimento não serve, né? Então, essas camadas populacionais, enquanto famílias pouco informadas e o grupo mais suscetível, que são as crianças, antes do processo de capacidade de entendimento do que é fantasia e o que é real,
que são as crianças antes dos 5 anos de idade, principalmente com 2, 3 anos. A Sociedade Americana e Brasileira de Pediatria contraindicam televisão antes dos 2 anos de idade. É uma contraindicação formal no manual, né, de orientação para pais. E, logicamente, o segundo grupo mais suscetível em termos etários, que são os adolescentes. Porque eles estão em fase de formação da sua própria identidade, de definição do espaço social que vão ocupar, de que forma que vão fazer trocas afetivas e que tipo de padrão de consumo eles podem ter e ser identificados como pessoas que têm aquele tipo de comportamento. Então, são muito suscetíveis a sugestões, principalmente aquelas relacionadas com gratificação afetiva. Porque, ao contrário do que se pensa, o adolescente, por ser um ser em processo de amadurecimento, é um indivíduo que necessita muito de ser afirmado nos seus comportamentos. Por isso que ele vive em grupo, ele busca a afirmação dos colegas. Então, ele é muito suscetível a sugestões. Olha, você vai conseguir isso se fizer tal coisa. E essa tal coisa acaba sendo o consumo de um alimento que não vai fazê-lo mais bonito, não vai fazê-lo mais atraente, não vai fazê-lo mais interessante, não vai fazê-lo mais feliz. Provavelmente vai fazê-lo mais gordo e com menos saúde.